Li hirakne Zurich ta zulikresh pinga to ki inda semana nei. Tir Zurich ta nei dalangal haruka, maka primeiro ministro ta rumata ngruaka, tenkaat carta de misao ba presidente da república, ho di husi kona-ne kargu, no forma hika ezgovernu fon. Atu ne bel ia falod semintu zeral estado enquanto partido conto nebe se as anjos e colegas são fontes de beleira os partidos SNRT rodei lidam viabiliza o governo da olo tuer zuli crispin e da ne direito partido ideirak nien mas be tuer dalan legal tem que a lo conferência roma mas foi em bele se a josse colegas são refere conto a nesam partido ia liberar a tu fazer decisão ba ninha posição política relação com a situação da mas be a bele contra lei no constituição Gata, lei dos partidos políticos russo a tu támba a coligação ira precisa ir a congresso nacional ou conferência nacional rumo ba, a tu sair a coligação ne. Né? Hein gata tá, quanto halo uluk. Quando coligação a mão do CNT, sira ligou-se conferência no congresso. E agora falamos sai tem que se conferência no congresso. E a tutama fálimos ba plataforma de entendimento, mos precisa ligou-se congresso no conferência. A tutela sai base para sira ninha actos políticos neve tuir mais. Remodelamos a, a no remodelação, mas, la velha. remodelação o governo mantém, membro do governo sira maha troca. Né remodelação. Mas bem, ida nene lá os problema remodelação, né? Ida problema né governo né raça, lá os membro do governo, se é titular, se é né lá né problema governo, oitavo governo né mas é problema. O primeiro, ele a missão do governo, oitavo governo, e da forma que o governo forma ele primeiro-ministro, não na Fátima Mbota Urmatanrua, mas o primeiro-ministro, o secretário-estado, o vice-ministro, não é, na Fátima, já está matando o não é, é problema, problema, e nem o primeiro-ministro Maclabel hatama Orçamento Geral do Estado, o problema não é o governo, o oitavo Maclabel hatama Orçamento Geral do Estado. Dalan makaidane agora, né, como ia na maioria parlamentar, se a altera a mesa do parlamento, justifica halo justificação do presidente, e a maioria parlamentar, e precisa de halo demissão do governo, oitavo governo, ela precisa de moção de censura, primeiro-ministro. Mambo tá o matanrua. Bele há também falé nini resignação fom, resignação fom. E o que Presidente aceita, Presidente aceita. E há ora demissão do governo. E demissão do governo ne permite, sir, Fretilin junto PLP, bele forma falé no governo. Bele indigitá falé primeiro-ministro indigitá se mambo tá o que na fátio, caso sir, a se iya dunia hanu ihane sana iya dunia hakara hane sana mambota harma hamutu nafati sira nebe mak agora iya loita bua bera nafati au menta tan sira nebe mak hal kompleta nunu governu ninia membru sir ira ne dalang ira nebe mak konstitusional no legal mai biabiliza biliza dei governi bela laba mas osan atfoti hane be osan bela iya mas ot aplika lei be. Mas que não é quinta semana, o né, governo de Taurumatangruag declara, e a tempo para que a parte se arruma a lista de candidatos, membro do governo FON, que envolve o Partido PD no Fretilin, para presidente da República, a torretan posse, ou de completa, governo da Waluane. Né? Olita Cabral, Jacinto Fuca, GMN.